Fala aí, galera, parte 4 do Fatal Frame. Porra, deixei vocês esperando mó tempo, né? Espero que não esteja tão escuro assim, mas vamos lá. Vou pegar o remedinho aqui. Que barulho é esse? Oh, tem um negócio mexendo ali no fundo, velho. Olha, cabuloso isso. E aí, Joe? E aí, Joe? Cadê? Oi, cara, vem não, vem não. Oh, errei. Fuck, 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 fuck. Carrega, carrega, aí. Aí, ok. Oh, toma, trouxa. Isso que você quer, né? Ah, só pra avisar, agora são exatamente. Que horas são agora? Meia-noite e 35. Quem falou que não ia ter coragem de jogar à noite? Tá certo que eu sou medroso, mas pô. Ok. Nossa, que voz cabulosa essa mulher, velho. Mais uma. Aqui. Cadê? Ah, tá por aqui. Aqui. Matei? Matei? Ah, matei. Apareceu a pedrinha aqui, vamos pegar a pedra. Ganhei essa bola. Essa bola serve pra deixar a câmera forte. Nossa, a mulher tava aqui dentro, velho. Ó, ela deixou a aguinha pra gente. Essa água, ela recupera toda a vida, né? Então é bastante útil. Vamos sair daqui porque é foda. Ok. Oh, não é pra voltar não, tia. É, parece que acabou o carnaval aí. Oh, que é isso? Lente? Lente. Ah, isso aqui é como se fosse magia, né? Deixa o fantasma devagar se eu usar aquilo lá. E esse aqui. É flash isso, né? Parece que dá pra ver a vida do fantasma. Ok, coisa inútil, né? Que isso? E aí, Joe? Não, velho, sai da frente, cara. Que susto! Isso não se faz numa hora da noite. Toma! Rapariga. Ok. Mais uma. Vem cá, seu puto. Toma! Acertou 40, né? Mais um. Ah, não. Mais dois. Duas faltas que ele morre. Toma! Ok. Mais um. Nossa, essas vozes aqui. Toma. Ok. Ok, acabou? Ou tem mais? Tem mais, velho. Aqui. Ah, é você, né? Safadinho. Esse aqui? Como usa? Ah, é o X? É o X. Agora ele fica lento pra caralho. Toma. Mais um. Mas o que que esse cara tá falando, velho? Toma. Ué, cadê? Ah, tá. Aqui. Nossa. Ok, acabou, né? Logo dessa casa. Tem mais, velho. Ah, não, acabou. Vamos sair da casa. Ai. Ok, pegar a pedrinha aqui. Que é isso? Ó, esse aqui é o colar que a irmã dela tava usando. Dá pra usar no rádio, né?
Vamos sair da casa. Esse rádio eu não vou mostrar para vocês porque não tem graça eu escutar, eu traduzir, né, o que os fantasmas ficam falando. Ah, tá azul. Tem um fantasma aqui perto. Fantasma do bem. É ali? Mas antes disso. Filho da merda! Filho da merda! Ó, tem um cara aí, ó. Calma aí. É o quadrado. É. Vamos botar o câmera. Ah, é o filme. Vamos trocar, botar 07. Aqui. Tem nada. Como deixar a câmera forte? Cadê a câmera? Aqui. Não, não é isso aqui. Isso aqui. Não dá. Ué? Ah, é aqui. Ah, só. Vamos deixar ela bem fortinha. Ah, só. E pra aumentar a level, eu preciso usar aquelas bolas, né? Esse aqui é o. Aumenta o ciclo, né, de captura do fantasma. Esse aqui acho que é a força. E esse aqui é a percepção, né? Deve ser alguma coisa assim. Vamos botar. Vamos botar esse aqui. Esse e o outro, vamos botar esse aqui. Ok, agora vamos aumentar. Tô com 11 mil pontos. Ah, dá pra usar nos dois. Aumentar um level aqui. E aumentar um level aqui. Ok. É, agora são meia-noite e. Vai dar meia-noite e 45 agora. O que é essa casa aqui? Vamos entrar. Tá trancado. Aí dá pra salvar o jogo aqui, então deixa quieto. Não vou salvar não. O que que nos espera aqui dentro dessa casinha? Ah não, é atrás da casa. Ó, ó o filminho. Quem é esse cara, mano? Por que você tá aqui? Quem é você? Já vai começar a festa. E se começar. O quê? Ah, você voltou. Você tem que pegar a sua irmã e sair da vila. Que tá falando que é pra fugir. É, a festa vai começar. Foge logo. Por que fugir, velho? Que festa? Esse cara viaja, mano. Tá bom. Tá bom, tá bom. E que esse cara. E aí, Joe? Tá gatinho, hein? Ó, que é isso aqui? Tem uma pedra. Ok. Pelo jeito é só esse ser estranho fugindo. Se você não conseguir sair da vila, vem aqui de novo. Eu posso dar alguma força pra você. Eu posso te ajudar de alguma forma. Ajudar, velho. Você tá preso. Se liga. Presta atenção na realidade, mano. Burro pra caralho esse cara aí. Agora vamos. Hã? Aqui tem coisa? É um poço. Tem nada aqui no poço. Ok. Não sei se alguém aí já assistiu aquele filme lá, O Chamado, que a mulher sai do poço. Igual aquela mina que saiu da caixa. Mas isso não tem nada a ver. Tá certo que é fantasma, né, mãe? Ok. Onde eu tenho que ir aqui? Ai, tira, tira, tira. A faca. A irmã dela foi pra cá. Então vamos pra cá. Nossa, tá tarde, mas hoje eu não tô com tanto medo, hein? Por que será? Onde ela tá? Ela desceu aqui ou ela entrou naquela casa? Vamos descer aqui. Quem sabe aparece ela. Ah, é aqui mesmo. Corre! Aí, irmã, motherfucker, aí, ó. Irmã!
Irmã! Aff, essa menina também. Dá licença, velho. Fechou na cara da irmã. Ah, aqui. Fuck! Carai, tem bicho aqui, tem bicho. Calma aí, vamos matar esses. Matar não, já tá morto. Calma aí que o computador fez barulho estranho agora, velho. Vamos usar o filme 14.